tarde do Mutirão do Amor. Já há muitos anos nós temos acompanhado o trabalho da dona Mary Paul e de toda uma equipe de voluntárias maravilhosa. Gente, elas fazem um trabalho sensacional, fazendo literalmente as peças de doação de um enxoval quase que completo para as mãezinhas que não têm tantas condições para poderem ir à maternidade ganhar o seu bebê. É um enxoval, gente, maravilhoso. É um enxoval que vem desde uma mantinha, um chapéuzinho, casaquinhos, todos feitos de tricô, com biquinho de crochê, macacõezinhos, enfim, as peças que a mãezinha precisa para receber o seu bebezinho. Esse trabalho já há muitos anos, e esse café é um café que segura a onda o ano inteiro delas, porque através dessas doações e através desse café elas conseguem dar continuidade a esse trabalho sensacional. É um trabalho de solidariedade, é um trabalho de amor, por isso o nome Mutirão do Amor. E elas inclusive estão precisando de voluntárias, porque a cada dia que passa as voluntárias vão se cansando também e vão produzindo talvez um pouquinho menos. Por isso é importante que você faça o seu trabalho solidário. Quem sabe a escolha possa ser exatamente a desta entidade, a do Mutirão do Amor. O Mutirão do Amor é reconhecido por toda a sociedade de Joinville, por toda uma comunidade, e a gente respeita demais o trabalho, porque a gente sabe que é um trabalho sério, um trabalho competente e é um trabalho, acima de tudo, de amor ao próximo. E é isso que a gente precisa exercitar, né? O amor ao próximo. Mas olha, Joinville é uma cidade tão legal, porque a gente sabe que todo mundo, praticamente a cidade toda, se envolve com os trabalhos voluntários. São mais de 60 entidades voluntárias e a gente fica muito feliz. E aqui está a nossa estrela com uma estrelinha, né, Maria Ângela? A gente sabe que o trabalho de vocês é muito bacana. E, dona Mary, que sucesso hoje, hein? É verdade. A gente se preocupou tanto por causa da chuva, mas graças a Deus vieram todas as pessoas que prometeram que vinham. E quantas pessoas tem aqui, Maria Ângela, você acha? Mais ou menos umas 400. Ah, mais? 500. Mais de 500. Gente, que coisa boa. Eu acho que o público já está acostumado, né? Com certeza. Nós já temos o público certo, que todo ano eles nos procuram para comprar ingresso e para comprar, vender as rifas. Sempre nós temos muito sucesso. Ô, dona Mary, e como é que andam os trabalhos? Os barrigudinhos estão nascendo adoidados. Está nascendo muita criança? Mas e como? Eles querem chegar aqui em Joinville, né? Porque eles sabem que eles vão ganhar um enxoval, então nasce tudo em Joinville. Mais menino ou menina? Equilibrado. Equilibrado. Equilibrado.
E como é que esse dinheiro que é arrecadado hoje aqui é distribuído para a entidade? Nós colocamos num caixa e aí, quando a gente não consegue doação de tecidos, de coisas para montar um enxoval, daí nós temos que complementar com esse dinheiro. A gente ganha muita doação, mas às vezes são pedaços pequenos, não são tão grandes, né? E nós distribuímos por mês mais ou menos 70 a 80 enxovais todo mês. Então aí falta fraldas, aí falta cueiras, aí falta isso, aquilo. E aí a gente pega um pouco do que a gente tem no banco. Nós temos aplicado esse dinheiro no banco. Que chique, velas são mega organizadas. É, porque os enxovais têm sabonete, fralda descartável. Então esse tipo de material a gente acaba tendo que comprar. A gente tem muita doação de tecido, de lã, que nós mesmos confeccionamos, o que é feito à mão, a máquina, a gente confecciona. E essas outras coisas a gente tem que comprar, que é sabonete, fralda descartável. Então a gente precisa ter um dinheirinho de reserva. Que o trabalho de vocês é muito sério. É, eu acho que sim, a credibilidade é que faz, né? Então, as pessoas que vão lá, eu sempre digo, você quer ajudar, mas apareça lá. Veja quem trabalha conosco, veja o que nós fazemos. E graças a Deus, as pessoas quando chegam lá se admiram. Você conhece, né? É, a nossa casa é a mais linda daquela rua. Ela é tão exibida, né? É vermelho e branco, né? Paz e amor. Então, e aí a gente vai levando assim conforme as necessidades. A gente pede para os empresários também, né? Então a gente vai levando. Isso é muito bacana. E eu acho que sempre é muito bem recebido pessoas novas, né, na entidade. Com certeza. Hoje nós, há 12 anos que eu estou no mutirão e hoje nós estamos com muitas voluntárias novas. Graças a Deus, esse ano o nosso número de voluntárias aumentou. Que bom, né, dona Mary? Porque eu lembro que alguns anos atrás essa era uma preocupação. Sim, porque as velhinhas já não podiam mais assim se doar tanto, né? E nós precisávamos de sangue novo, né? Mas graças a Deus, agora esses últimos 2 anos, né, que tem chegado as pessoas. Porque também já é mais divulgada. Né? As pessoas sabem o que a gente faz, né? E elas também procuram um lugar para sair um dia por semana, porque a gente escuta as pessoas, às vezes elas querem desabafar, né? Eu já tive casos de pessoas que estavam doentes e queriam só uma palavrinha. Aí eu pego, sento, vou lá dentro na sala do escritório e deixa ela falar. E dentro da minha, do que eu sei que eu posso ajudar, eu elevo essa pessoa. E elas não se esquecem. E aí elas voltam. Aí trazem mais uma amiga, trazem mais uma pessoa conhecida. E assim é o nosso mutirão. Eu acho que faz bem em todos os sentidos, né? A pessoa que vai lá ficar mesmo, trabalhar no mutirão, ela está trabalhando muito mais para a alma dela do que para as pessoas, né? Porque isso dá tanto prazer, né? Faz melhor para quem está lá do que para quem está recebendo um enxoval, com certeza.
o mutirão tem quantos anos? Vai fazer 34 anos agora, dia 2 de junho. Nossa, gente, já pensou? É uma vida de dedicação, sim, uma vida de amor. Sim, com certeza. Endereço do mutirão, você sabe? Rua Evaldo Quant, é uma lateral da Rua Aracaju, número 120. Olha, gente, vale uma visita para vocês entenderem o trabalho maravilhoso. Eu sempre vou lá dar um cheirinho. Nós nos reunimos toda terça-feira à tarde. E você é bem-vindo também para doar lã, tecidos, o que você puder doar. E a gente sabe o que um bebê precisa. Então, se você quiser doar um sabonete, uma colônia, um pentinho, uma escovinha, que são coisas que elas não confeccionam. Então, quem sabe, você possa fazer a sua parte, aquela prática do amor ao próximo no seu dia a dia, através do Mutirão do Amor. É ou não é uma boa ideia? Com certeza. Ah? Com certeza.